Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Forza Horizon 5. E hoje, mano, um copo arrancadão muito imperdível pra vocês. Já deixa teu like, te inscreve no canal, mano, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo. Porque o vídeo que vai sair hoje e o vídeo que vai sair amanhã são todos no volantão, mano. Se você gosta de mim, gosta do volante ou gosta do Forza, deixa o joinha, papai, fazendo favor. Você não sabe o tanto de trabalho que tá dando pra gravar esse vídeo. Mas Deus abençoe nós todos. Bora pro vídeo, puxa a vinheta. É, rapaziada, então o negócio é o seguinte. A galera dos Pro tá aqui toda comigo, manda aquele salvão feminino aí, coisa linda. Salve, gente. Salve, gente. Gente, o Rexona tava sem o nome, né, de drag, queen, coisa e tal. Então, Rexona, qual que vai ser seu nome de drag agora? Vai ser Beatriz. Britney, Beatriz, como é que é? Não, Britney, desculpa, é Britney. Britney, Britney. Britney. Britney X-Class, prazer, viu? Prazer é todo meu. Que merda, viu? Fuzete, gostoso, tá aí também? Adoro. Eu? Fuzete, nós estamos marcando ele vir aqui perto de casa aqui pra nós tirar o bebê dele. Na casa da tribo, não. Tem que vir, né, ou não é, Dark? Vai na casa da tribo, sim. Vai chegar lá, ó, já tem um contato meu chamado Robson, ele já tá louco. Eita, mano! Vamos lá, então, ó. Hoje, Copa Arcadão da Escadinha. Meu querido Rexona, você vai ganhar um 350Z, um Fire LDZ aí, beleza? Te vira nos 30. Copa Arrancadão, viu, nego? Copa Arrancadão da Escadinha. É isso aí. Tudo liberado, não. Tudo liberado, só não vale xingar a mãe, tá bom? Vamos lá. Perfeito. Fred, eita preula! Rocado, meu camarada, tocador, não, tocador de bribão, mais embaixo. Como é que tá, nego? É eu. É. Bom, tô de boa. Você também vai dizer, viu? Mas é de 370 do Fórmula Drift. Mano, a gente tinha que tirar esse carro daqui, vocês estão ligados, né? Esse carro anda demais. Mas, esse carro anda muito. Mas é só no original, mano. Agora tá valendo tudo. Então acho que ele não dá conta, não. Sei não, lá. Valendo tudo, que ele é o Satanás. Ah, é? Ô, Hokage, então eu vou tirar o seu, pode ser? Eu acho que devia deixar só pra ver no que dá, hein? Eu também. Vamos deixar fogo no parquinho! Hoje eu vou votar, entendeu? Assim, no Fuzete, porque o Fuzete, vocês entenderam? Ele vai sair dos Pro. Ó, tô parecendo o BBB, que merda, hein? Vou me aposentar. Não, se isso aqui fosse o BBB, eu era o Tadeu Schmidt, rapá. Me respeita. Ó, eita, sexto elemento, que isso, mano? Nossa, sério mesmo? Sério? Quem é esse instrumento? No caso, ia ser o Hokage, né? Porque o 370Z não valeu e o sexto elemento também não vale. Não. Mano, eu tô vendo que o nome desse vídeo vai ser Copa Arrancadão de Quem Não Vale. Tá ligado? É. Vamos lá, Hokage, Cadillac CTS V Sedan, tá? Vai com Deus. Beleza? Quem mais? Nossa, Kodak ou Gui? O Gui já tá online já? Tô, e roteando? Ah. Eita, aí sim. Vamos lá. Macan Turbo. Toma, que é de graça. De novo? Não. Não, Kodak, né? Seu nome do Guilherme, velho. Que isso? Ai, ainda bem. Pode educação, rapaz. Você vai de Você vai de R66, tá? Nossa, de novo. De novo, é isso mesmo. Cala a boca. Ninguém te perguntou se era de novo, não. Clique! Ó, que isso. Caralho, que violento, velho. Caramba, esse cara. Ô, mano, esse tal de Microsoft tá dando medo hoje em dia, mano. Clique, meu camarada. Nismo. Não, GTR ali, alemães. Esse aqui eu acho que nunca veio, não. Você tem dinheiro pra isso? Ou é pobre? É quanto? É 1 milhão, eu acho. Eu tenho esse carro aí preparado, né? Ah, então beleza. Steve Minecraft. Eu. Mano, três rodas. Foi quase, mas se você quiser, nós pode trocar. Não. Beleza. É um Rubicon 2012. É quem? É um Rubicon Jeep Wrangler. Wrangler 2012. Puta, tá? Jeep.
É, hipocrisia, é, pois é. Dark, uma parceira. Aí, ó, que veio pro Dark, que maneirão. Isso é porque ele não participa. Dark, tá aí? Ou não, não é o Dark? Mas eu nem tô no comboio. Ah, não tá não? Então é teu, Scan. Alguém vai ter que ficar com isso aqui. Então bora. Pera, que carro que é? Scan, meu amigo tocador de birimbau, os cabelos tá agarrado, não posso cantar o restante. Scan, P50, negão, vai com tudo. Nossa, glória a Deus que eu não tava aí. De Bugatti a P50. Não é, rapaz? Eu mesmo, né? O Scan pega os fumos tudo goiando daqui, mano. É o quê, velho? É, ó, Fusete. Rapaz, veio um negoção pro Fusete, ó, velho. Ah, o que que veio pra mim? Eu queria ter uma dessa aí na vida real, ó. Ah, não, aí eu não quero mais, não. Por quê? Sabe o que é bosta? É o Velar, é o Velar, é o Velar. Pelo amor de Deus, eu sabia que era um merda um carro, velho. Fala isso não, que eu queria ter uma Velar na vida real, meu irmão. O El Gato tem, por que eu não posso ter uma? Ok. Marcelo! Marcelo, Eu acho que ele morreu. É não, gente, é porque mora no Acre, demora um pouco chegar. Ele tá aí, tá? Ele fala através de mim, através de telepatia. Firebird Transante. Qual ano? Qual ano? É o 87. Nossa, e eu vou de... Transante 87, hein, Marcelo? É, Transante 87. Eu vou de RS2 Avante 95. Manos, a gente vai tunar essas febres aqui, mano, já deixa teu like daquele modelão, bora pro vídeo. Puxa, vinheta. Não, que vinheta, rapaz. Ó, tô doidão esse tal do Microsoft aí, Zé. Ô, louco! É, rapaziadinha, a galera já tá toda aqui preparada, mano. Meu volantão também tá aqui, ó, meu emocionado. Mano, esse carro meu tá andando demais, viu, gente? Não tô querendo assustar vocês, não. Mas eu acho que temos um novo campeão. Caramba, que isso, Microsoft. Cara tirado, velho. Como é que pode? Tá todo mundo sujo pra mim, mano. Tá todo mundo sujo. Hokage versus Rexona. Cadê Rexona? Quê? Hã? O quê? Aonde? Eu tô aqui. Tá onde? Tá. Tô te vendo não, doido. Aqui do lado. Ué, do mulher de quem? Tô vendo Rexona não, mano. Tá do lado. Tá louco. Ô, Rexona, eu não tô te vendo, mano. Juro pra tu, viado. Ô, Fred, bate no Rexona. Ah, agora carregou. Carregou, pô. Aí sim. Forza, patrocínio, Forza Horizon 5. Vamos lá, então. Preparados? Agora eu vou contar, hein. 1, 2, 3. Valendo vaga na semifinal. Lá vai Rexona passando o Serol do Fred Rocar. Que é coração. Vocês vão ver aqui no canal mais consórcio, o canal de entretenimento automobilístico. Cala a boca, Dark. Ninguém te perguntou. Eita, ok. Cabe escroto, meu irmão. Cabe escroto. Cabe escroto, meu irmão. Cabe escroto. Cabe escroto. Fuzete versus Kodak valendo mais uma vaga para a semifinal. Vamos ver quem é que vai levar. E o Rexon, tira o microfone do Fiofó, obrigado. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu alinhar aqui. Eu te bora, aí. Fuzete, que é pra hoje. Eu tô com pressa, hein. Eu sei que tá com pressa, também tô. E só os carros. Só os carros vacaiados. Aí, agora ficou bom, eu acho. Mas já viu atrás. Meu, eu acho que eu vou pra frente. Vou pra trás. Aí, eu não, mas vamos ver. Aí, tá bom. Preparados? Vamos lá, RS6 versus Velar, mano. Tô escutando o V12, hein? Mas vamos lá. Eita, você... Não me empurra, Buda. Vem um pouco mais pra frente, então, Kodak. Aí, não, conseguiu. Beleza. Preparados? 1, 2, 3. Valendo vaga na semifinal, mano. Lá vai RS6, mano. Passando um pouco na frente. Velar logo atrás, mano. Tentando fazer o que sabe. Audi RS6 tá tentando tomando distância, mano. O Fuzete tá logo atrás. Ai, meu coração que racha lindo, meus amores. Ah, rapaziada, não, se não merece teu like esse racha aí, mano, eu não sei o que merece mais, não. Nossa, deixa Deus, o joinha, Deus. Filho do arrombado. Ó, que isso, ó. Kodak. Tô agressivo, Ô, mano, esse que não sabe o tanto que a gente trabalhou pra chegar aqui hoje, hein, velho. Parecia que o Forza não ia rodar. Graças a Deus, rodou. Não é? Agora... Aleluia, irmãos. Agora é eu... Pera aí que eu vou desligar aqui o manete, que eu vou conectar El Volantes, que é o seguinte. Ah, eu tô pensando no volante, tá da hora. É o Braia, meu irmão, é o Braia agora. Cada foguete, quarto carro chegou, hein? Quarto carro chegou. Aí, ó.
Trocado soviético, viu? Se não, dá, se não for trocado soviético, não vale. Pera aí. Tô preparado. Detalhe, cara. É tem um carro na prateleira, não? Tô preparado. Tem não. Vamos lá então. Vamos lá então. Tá pronto? Um. Três. Que isso? Que porra foi essa? Eu escutei um do lado três, tá ligado? Vai. Vamos lá. Um. Dois. Vai coçar, que bom que ele é, né? Ô, ô, careca, mas aquele, assim, aquelas duas pernas de salame que você prometeu pro Guilherme deixar a vitória pra você, como quando você vai passar pra ele? Breve, nos cinemas. Eita! Cheguei, hein? Esse daqui vai dar o racha, hein? Nossa, achei. Valeu, Gui, obrigado. Tava precisando de um freio, viado. Aí, cheguei, hein? Peraí, lá vai Microsoft conectar a manete de novo, ó. É isso aí, produção. Acontece nas melhores famílias. E aí, vamos lá. É uma troca sinistra, né, velho? Mas é, eu acho que compensa, porque é muito gostoso você arrancar, mano. Você fazer uma arrancada no volante, velho. É muito gostoso, velho. Vamos lá, então. Marcelo versus Scan. Caramba, tem que fazer mesmo. Vamos lá então, preparados? Um, dois, três! Ai, de coração, mano, lá vai, Fariboide, Transante, mano, 87 ganhando no Pio. Transante 87 ganhando no Pio. Dá chance? É, tranquilo. Aí, dá chance, cara. Dá não, Marcelo, ninguém dá chance pra você, Marcelo. Tu falou pra você, não freou. Eu tinha que ter oferecido uma perna de salame pro ele apanhar, né? Perninha de salame ia dar bom, também acho. Steve Game versus Click. Eita. Jurassic Park versus Le Mans. Aí sim, é presetinho. Certinho, competitivo isso aqui. Vamos lá. Um, dois, três. A última vaga da semifinal. Lá vai Le Mans, mano, passando na frente. Clique tranquilo e calmo, mano. Mas o Steve Game já tá desenvolvendo. E tá chegando, meus irmãos. E tá chegando. Passou, passou. Não acredito, não acredito. Steve campeão, campeão não passou na semifinal de Jurassic Park, sério mesmo. Eu sempre venci, eu falo isso. Aqui, eu vi uma jogada antidesportiva do meu amigo Steve. Clique, você. É um bot na minha frente. Era um bot ou. Era um bot. Tem certeza? Absoluta, eu gravo a minha tela se você quiser assistir. Não, beleza, eu só quero saber. Pra mim depois... apareceu o bot também. Não, tinha um caminhão, tinha então um caminhão beleza. Na minha frente. Não, se apareceu, um tá tranquilo. Não, então tá classificado pra final! Pra mim eu tava na frente. É? A minha não deu pra ver, porque eu tava olhando pra bem lá na frente. Mas tá valendo. Não! E aí, quem que passou? Agora eu não sei quem que passou. Pra mim, eu que tava na frente. Aí. Muito pouquinho na frente, mas eu não. Pra mim passou Steve. Eu pra mim passou Steve também. Pra mim foi Steve também. Deixa nos comentários aí, mas pra mim foi Steve. Vamos lá, racha da madruga, hein? Ó, Kodak versus Rexona, valendo a única vaga da final dessa dupla. Então vamos lá. Um, dois, três. Haja coração, lá vai Rexona. Deu um pulo no gato, mano. Levando aí tranquilamente o seu pódio pra lá, pra final, hein? Tá indo pra final, com forga. Tá indo pra final com forga. E ele é o 350Z normal, não é isso? É o... É uma tonelada esse cara, essa barca aqui. Rapaz. Não é sério. Vamos lá, então. Agora nós temos quem contra quem? Eu tô nessa, né? Ou não? Tô não. Tô nessa? Você tá nessa agora. Tô nessa, então beleza. Lá vai Microsoft desligando de novo aqui. O processo lá de pobre. O processo gambiarra. Não, que gambiarra, pai. Respeita. Não sei jogar. Eu entendi, Marcos. Não, mas a gambiarra a gente aceita. A gente não aceita é a derrota. É, a derrota eu não aceito, não. Mano, você não aguenta esse carro aqui, não. Não queria falar, não, mas...
acho que você não aguenta, não. Eu vou na câmera de fora, vai. Bora. Bota aí. Vocês estão preparados? Vamos lá, então. 1, 2, 3. Você tá com a junta e vai coçar a cara. Olha! Eu fiquei assim, vai nesse momento, mas vai coçar a cara. Ih, rapaz, esse ganhou, hein? Nossa, velho! Mano! Sério isso, produção? Viu? Quem ele não compra, ele não ganha. Vocês viram? Ele não ofereceu nada pro Marcello. É, eu não ofereci nada. Eu acho que é porque foi na primeira pessoa. Chega aí, Marcello, chega aí. Mais uma. A saideira aqui, ó. Para aqui, mas eu. Na contramão mesmo, que nós é o bichão. Quando o cara gosta de tomar pau. É, vou tentar. Conta aí. Então, 1, 2, 3. Não, a voz dele travou de perto que foi pois, eis. Quem foi que ganhou? Ih, tá acontecendo aí, eles estão ouvindo. Eles estão ouvindo. E o Machinelo tá na frente. Marcello tava na frente? É porque eu tava na primeira pessoa. Caramba, mano, esse Firebird dele tava andando muito. Gente, eu passei as marchas direitinho, velho. Mas eu vou falar, foi por pouca coisa. Foi? Foi muito pouca coisa. A tua frente praticamente tava, tipo assim, uns 30 centímetros atrás da dele. Literalmente, foi muito pouca Caramba, coisa. Caramba, velho. É, verdade, foi bem perto. Competitivo, não. Eu gosto quando o trem é competitivo. Vamos lá, então. Para a última... Última vaga pra semifinal, não é isso? É Steve... Isso. Steve Click. Steve... Mais alguém, não lembro. É Steve quem, moço? Eu não sei, moço. Acho que agora vai pra final, né? É, final, eu acho. Cadê? Quem que é? Mas cadê? Quem que vai contra eu pra ir pra final? Eu perdi o... É Steve, Marcello e Rexona. Steve, Marcello e Rexona. Isso aí, agora é a final mesmo. Eita, lá, grande final! Você só veio aqui no canal Microsoft, canal de entretenimento automobilístico. Preparados? 1, 2, 3! Haja coração, mano. Steve Gamer tá logo em segundo, mano. Marcello tá logo em terceiro. E Rexona garantindo o campeonato, mano. 106, caneco. Bateu? Quem que passou? Quem que passou? Mentira, que o Steve ganhou de Jeep. Steve Gamer é o campeão. Mano, eu não sei porquê, mas eu acho que eu tiltei as manetes aqui, os trem, porque não tem nada funcionando direito aqui, não. Não dá, mano, pra fazer Copa Arrancadona e Corrida Proibida de manete e volante, não, porque eu tenho que ficar trocando. Steve Gamer, campeão! Deixa o like, te inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo. Beijo, valeu!